Aqui ao fundo, estamos aqui vendo Teatro Amazonas aqui, na cidade de Manaus, essa bela arquitetura histórica, não só importante para Manaus, como também para o Brasil, né? Lá dessa praça bonita aqui, ó. Aqui, ó, aproximando aqui, a ver se eu consigo filmar lá dentro. Tem essa praça muito bonita aqui, ó, bem cuidada. A igreja de São Sebastião que eu mostrei ainda agora ali no fundo. E aqui, belíssimo, imponente Teatro Amazonas. E aqui, ó. Consegui comprar o bilhete bem a tempo. E eu vou entrar agora pra fazer a filmagem.
Na nada estrutura ali. Da cúpula. A cúpula que tem aqui. Aqui à minha esquerda vocês podem observar esses vidros nas cores azul e vermelho, que são originais. E elas, esses vidros aqui ficam bem na parte do meio da cúpula, se vocês observarem ali. Aqui nós temos outras telhas também que fazem parte da cúpula. Essa aqui, elas são telhas portuguesas, que ficam pela parte de dentro. E aquelas ali coloridas, tem cerca de 36 mil aquelas, são telhas ressaltadas e vitrificadas da região da Alsácia, na França. E aí elas representam as cores da bandeira nacional e também espetáculos, mas antes eu quero mostrar para vocês as cadeiras originais dos assentos lá do salão de espetáculos. Vocês podem observar elas aqui. Esse material aqui é chamado palha indiana. Era assim a cadeira
padrão. E a que ficava no camarote do governador era aquele modelo ali. E aqui nesse hall nós temos outros itens que fazem parte do acervo do teatro. Vocês podem seguir por aqui agora, por favor, à esquerda. Maquete e Lego. Pessoal, vocês podem entrar no cabelo, vocês nunca vão te ver.
aqui em cima do... dentro do Teatro Guarani, fazendo as gravações aqui com a guia local. Sentava-se a moça e na outra o seu pretendente. A família da moça ficava entre eles e eles não se comunicavam diretamente, somente através do intermédio da família, porque não era considerado, não era visto com bons olhos jovens não casados sozinhos conversando. Como mudou, né? Aqui do outro lado vocês podem observar esse espelho. Ele é chamado de espelho da verdade. Ele é uma réplica. Porém, o original disse que é feito de tamanha pureza, né? É feito de cristais, que ele produz pouca... não é ruído. Alguém me lembra a palavra? Distorção, pouca distorção. E aí ele mostra como você é realmente. É engraçado até, mas tem gente que diz que só pessoas bonitas conseguem se visualizar. Ah, ai, pode fazer um teste aí, fica à vontade. Vai lá, Narciso. É o espelho da verdade. Aí, o Renê já foi. Eu não quero nem saber. Eu não tá com medo de chegar na frente do espelho. Ainda bem que eu sou assim. Ele é descabelado, olha. É. Tô me vendo. Tá confirmado. Você passou direto, Regis? Posso saber? Foi com medo, foi? É, não, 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 não. Agora eu pergunto. Minha mãe disse que veio tá na moda. É. Já você viu, velho? Já você viu lá? Tá bom? Daqui a pouco vocês podem tirar foto à vontade. Eu vou só fazer uma explicação sobre esse camarim. Originalmente os nossos camarins eles ficam na parte de trás do teatro, mas por questão de logística, este que foi trazido para cá, para melhor visualização, foi feito o estudo histórico e aqui nós temos itens de antiquário e também do acervo do teatro. Aqui vocês podem observar itens como sapatos, uma maleta, luvas, perucas, figurinos, mas dois elementos bem importantes para ressaltar. O primeiro deles é essa luminária. Vocês podem observar essa luminária? Bom, Manaus foi a primeira capital brasileira a ter energia elétrica. E o Teatro Amazonas, quando inaugurou, ele já inaugurou com luz elétrica também. Então, quem chegasse para se apresentar já tinha essa facilidade no seu camarim. Outro objeto de interesse é a escaradeira. É aquele item meio de porcelana na cor azul. O que acontece? As escarradeiras, qual era o uso delas? Era comum as pessoas mascarem tabaco naquele período. E quando elas chegavam no local, era até considerada elegante.
tabaco na escarradeira. Se não houvesse nenhuma substância ou sangue, provavelmente a pessoa estava saudável. Caso contrário, ela provavelmente tinha tuberculose e era aconselhado que ela se isolasse e não frequentasse o espaço. E aqui nós temos esses figurinos, eles não são originais, mas são também frutos de estudo histórico. E o importante a ressaltar é que a elite que vivia aqui no período, as mulheres, elas se recusavam a ter as suas roupas lavadas no nosso rio negro, porque ele tem essa coloração escura e aí pensava-se que ele era sujo ou poluído. Então elas mandavam as roupas de volta para a Europa por navio e depois de meses as roupas retornavam. Podem ficar à vontade agora para tirar foto. Pois a radeira do teste do Covid de antigamente. Exatamente. Logo, nós despertou o interesse de grandes empresários europeus e também estrangeiros.
às vezes algumas gravações são feitas nele, porque tem uma boa visualização do palco. No topo desse camarote vocês podem observar o símbolo da República, porque nesse período nós estávamos migrando de monarquia para a República. Inclusive, se vocês olharem de lá para cá para o palco, vocês vão ver essa cortina aqui atrás que está à mostra. Essa cortina representa o fim da monarquia. Vocês têm o símbolo da monarquia que está sendo coberto por uma cortina vermelha e simbolizava justamente essa passagem, essa migração de um sistema político para o outro. Se vocês olharem agora para o teto, vocês podem ver a maior pintura da casa. À direita de vocês, subindo, nós temos a representação da música e tem musas com seus instrumentos musicais. Do lado oposto, nós temos a representação da dança. São musas dançando. Ao fundo, vocês podem ver, nessa parte mais escurecida, a tragédia. Esses três pilares, pessoal, música, dança e tragédia, eles formam a ópera, que é representada bem aqui no topo do palco. E no meio dessa imagem nós temos uma musa que está coroando o busto de Antônio Carlos Gomes, o maior nome da ópera brasileira. No fundo, no final dessa pintura, vocês podem ver em rosa o ano de 1896, que é o ano da inauguração. Descendo um pouco, vocês têm essa faixa. E na parte azul ali da faixa, vocês têm, podem ver o nome de Eduardo Ribeiro, que foi governador responsável pela continuidade da obra do teatro. Aqui a comunidade amazonense tem um grande apreço, carinho pelo Eduardo Ribeiro. É, além de governador, ele também foi engenheiro civil e capitão do exército. E ele foi o responsável pela continuação das obras, porque até então o teatro, a construção do teatro estava paralisada. Falando, voltando ao assunto de camarotes, vocês podem observar aqui nessa direção, ao lado do palco, e na outra direção também, no primeiro e segundo pavimentos, vocês podem observar esses camarotes que têm uma decoração especial. E o que acontece? Eles funcionavam como uma vitrine social. Eles eram leiloados antes dos espetáculos e só quem ficava ali era quem tinha o maior poder aquisitivo, o maior status social. Essas pessoas faziam questão de ficar ali para se exibirem para quem estava aqui na plateia. Porém, o interessante é que esses camarotes têm a pior visualização do palco, porque eles ficam do lado do palco. Então não se consegue ver muito bem o que acontece. Então hoje em dia os valores já se inverteram. Quando existe um evento fechado, uma apresentação fechada, aqui a plateia é o local mais caro que se está, porque é onde nós temos a melhor visualização. E inclusive quem fica ali nesses camarotes às vezes compra um espaço, compra um assento por valores simbólicos de até R$5. Agora vocês podem olhar para o palco. Eu já mencionei esse primeiro pano de boca, cortina, que é o do fim da monarquia, mas em cima tem o que não está mostrado nem a metade. Bom, esse pano de boca faz homenagem ao encontro das águas. Se a gente pudesse visualizar ele, vocês veriam representado o encontro das águas e alguns elementos da mitologia grega e romana. E por que que a gente não pode vê-lo? Porque ele é original, ele é desde faz 125 anos. Então ele já está bem danificado. Inclusive, quando ele está assim, nós temos 14 metros de altura para cima. Então ele sobe reto, ele não é enrolado, senão isso danificaria ainda mais a estrutura desse pano de boca. Quem vê por trás consegue até ver os remendos. Vocês conseguem ver algumas os remendos, umas fitas? Pois é. E, infelizmente, a gente não pode mais mexer muito com ele por conta da preservação. Pessoal, sobre esse espaço, basicamente essas são as principais informações. Alguém tem alguma dúvida, alguma pergunta, algum comentário? Ainda tem a pergunta. Fica a lojinha do teatro.
Essa aqui foi a minha passagem para o Teatro Amazonas, aqui registrando esse belo lugar. Fomos bem recebidos e informados pela Lia. Jardim lindo. Cento e 25 anos, o Teatro Amazonas. É muito lindo esse lugar. Ali em cima tem um busto, vários bustos ali. JM de Macedo e aqui. Mil 1896, ali em cima. Não dá para ver direito aqui, tá meio. A resolução não é muito boa desse celular aqui e é meio escuro. Mas é mais bonito ver presencialmente do que filmando. Tive o privilégio de entrar nesse teatro aqui, né? Era meu sonho. Assim como conhecer Manaus também. Um
um dos meus sonhos, né? Terminando a filmagem aqui, né? Nesse começo de tarde. Aqui em Manaus são 12:28. Deve ter uma hora menos do que o horário de Brasília. É, que é o horário do onde moro também, né? Pernambuco. São 1:28, mas aqui como é uma hora menos, né? Fuso horário é um. Tem essa diferença aqui. Ali em cima é a cúpula que ela a guia havia falado. Aquela cúpula colorida ali. Dá pra ver porque tá muito em cima ali. É a característica desse teatro. Além dessa cor, tonalidade rosa aqui, meio vermelho, né? Além disso, tem essa cúpula que diferencia, dá uma característica mais pessoal. Então vamos seguindo aqui nossas imagens, continuando. Aqui ó, que negócio bonito. Ali as cores, ó. Dá pra ver muito bem porque eu já tá meio nublado aqui, mas se estivesse fazendo sol ele teria mais destaque ali, né, pra visualizar. Então vou voltando agora pro hotel e daqui a pouco continuo, né, trazendo mais alguma novidade aqui.